98 Futebol Clube. Sabe aqueles dias que você tá jogando com o Serginho? Time poupado, tá só no osso. Com Coxa, Coritiba. E Leleu jogando aquela bola fina e o atleticano querendo que ele estivesse na rua. Aí finalmente o time faz um gol. Que felicidade! Que felicidade! Que felicidade! Que felicidade! Tá 3 jogos sem ganhar. Não jogou nada. Cuca, tem Ronaldinho? Nem tem Jô. Erra um passe. Erra mais. Ah não, será que eu não vou dar a minha corrida? Não, só o Leleu. Ele me irrita. E na entrevista é blá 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 blá. Mi. Mas realmente, eu queria que todos eles estivessem no olho da rua. Você não soube jogar, Atlético. Você não soube jogar. Você não soube jogar. Você não soube jogar, Atlético. Você não soube jogar. Você não soube jogar, Atlético. Você não soube jogar. Você não soube jogar. Oh, David, não. 98 Futebol Clube.